Olá vocês, são 8 horas da manhã, eu não dormi ainda e tá frio pra caralho. Mas ninguém se importa com isso. Vamos ao tema do vídeo de hoje. Vocês já repararam que tá cheio de gente querendo decidir o que a gente tem que escutar? Tá cheio de gente querendo falar que seu som é melhor, que se você não escuta o que ele gosta, você é um bosta. Ei cara, para de ouvir isso é podre. Mas eu gosto disso. Mas isso é uma bosta, você tem que ouvir isso aqui, ó. Não gostei muito não, cara. Aff, você é um idiota mesmo. Viado, trouxa, sem cultura, podre. Meu, que você tem que entender que cada um curte uma coisa e pronto. Cada um tem um gosto musical. Entende que cada um ouve o que quer, mano. Não curte e pronto, acabou. Eu não tô falando que você não pode odiar uma banda, que você tem que gostar de todas as bandas. Mas esse é o seu gosto. Você pode falar, ah, eu não curto tal banda, eu não curto tal estilo musical. De boa você não ouvir alguma coisa, você não gostar de alguma coisa, mas você não pode chegar na pessoa e falar assim: para de ouvir isso, porque isso é uma bosta, eu não gosto disso, então isso é uma merda. Eu particularmente não gosto de muita banda consagrada. Banda que se eu falar que eu não gosto, as pessoas começam: nossa, como assim você não gosta disso? Quem me segue no Twitter sabe de muita coisa que eu não gosto, que já deu polêmica de neguinho me xingando porque eu não gosto de tal banda, pelo simples fato deles não conseguirem respeitar de que não é porque a banda é consagrada que eu sou obrigado a gostar dela. Mas eu não vou chegar pros fãs da banda e falar: ô, para de ouvir isso aí, mano. Para de ouvir porque eu não gosto, então é uma merda. Você não pode mais ouvir. Até porque que diabos que eles teriam que me obedecer? Gosto musical é que nem cu, maluco. Cada um tem o seu. Tem uns que tem o cuzinho fechado, só ouve um estilo musical e mais nada. E tem outros que tem o cu já mais arrombado, que é os caras ecléticos, que tem o cu aberto. Brincadeira, gente, foi tudo ironia, não venham me acusar que eu tô falando que você tem o cu rasgado. Então, se cada um tem o cu, cada um decide qual que é a melhor forma de se cagar. Que nojo, velho, corta isso aí que eu vou fazer de novo. Esquece isso que eu falei. Cada um sabe o que escutar, cada um sabe o que gosta de escutar. Quando um amigo teu não curtiu o som que você curte, ou você não curtiu o som que ele curte, é só um não ouvir o som do outro e pronto. Você pode até chegar nele e falar: ei cara, ouve esse som aqui, vê se você gosta desse som aqui que eu tô curtindo agora. Mas não chega nele de um jeito que o seu som é o melhor do mundo e não tem discussão. Afinal, foda-se se você ouve rock, se você ouve rap, sertanejo, axé, reggae, forró, eletrônica e a porra toda. O que interessa é quem é você aqui, ó, no cérebro. E esse é mais uma vez meu recado pra toda essa briga entre roqueiros e funkeiros. Para com essa porra, mano. É roqueiro postando indiretinha pra funkeiro de um lado, funkeiro postando indiretinha pra roqueiro do outro. Os dois são ridículos. Para com isso, meu. Para com essas briguinhas. Ah, funkeiro é isso aqui. Ah, roqueiro é isso lá. Meu, cresce. Cada um ouve seu som e já era. Não tem sentido lógico em vocês quererem disputar quem é melhor. Cada estilo é melhor pra uma pessoa. Então respeita a porra do gosto musical de outra pessoa. Vida longa e próspera. E aí galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, cliquem em gostei e inscrever-se e favoritem o vídeo, mesmo de sempre. Eu tenho outras notícias pra vocês. Eu tinha falado que eu ia fazer um FAQ, o ESC, ou como você que chama, as perguntas frequentes. Eu abri um espaço lá no blog pra vocês fazerem as perguntas, mas eu vou abrir pra vocês fazerem aqui nesse vídeo também. Deixem quantas perguntas vocês quiserem pra mim fazer um próximo vídeo FAQ. Só que um vídeo só respondendo perguntas é muito meio, sei lá, entediante. Então eu decidi, deixem um desafio também. Eu quero perguntas e eu quero um desafio. Podem deixar vários desafios, eu vou escolher um desafio pra gente fazer no vídeo, sei lá, pra ter uma característica a mais. Bom, já que eu já citei do blog, a novidade é que eu criei um blog. E também tem outra novidade, como alguns sabem, eu tenho uma banda e a gente lançou uma música nova. Pra quem curte metalcore, acessa lá. Pra entrar no blog, clique aqui. E pra acessar o som da música, clique aqui.